caminaban, hoy en punto una caminata culana que admira más de 1 millón de gastos, señor, pero es que en la calle se lo vuelva a reducir casi en 10 millones de gastos y ahí no van a llevar más. Tenemos una situación así que en aquel punto que pone el gobierno actualmente sobre, sé que 2 semanas me dice el gobierno que por tiempo toma más, por tiempo para más gasto, me hace tomar algún otro paso por generar más entrada, o gobierno ya me vendida. Sí. Gobierno para la clava, toma el paso, ahí toma el consejo, dije que comisión agrícola va a hacer la evolución de la situación de finanzas del país. Un motivo es que no estoy contento que nos pueda llegar la solución de 2 equipos que hay juntos. Está muy convencido que tiene el hope paso que nos toma en Aruba, que no suficientemente aguardo realizar en Holanda. La reformación que nos hace de fondo de pensión y reducción de gasto que nos hace también la baja de déficit de un país de 8% para 4%. Holanda está luchando por vez para de 4,5 para por llega a 3 y nos a reducir nos déficit de un presupuesto para otro de 8 para 4. Me quiere que ahora un comisión de género abrir, mientras não abrir, mira e trabalho não agora assim, não quero que não possa chegar a outra conclusão que não seria bom caminho da maneira standard and push a vista. Mas se não pisa a empresa, se não chega a despesa para a chuva, mas quer seguir reduzindo os gastos, o governo está parado nesse ponto e para reduzir mais gastos, ou é da situação social e econômica do nosso país mais difícil? Se nós quere que por a reduzir mais gastos, então, dentro de ano, não se loja se acaba. Pensei, ora que a Comissão de Aruba quer, na dame, loja um vista que a redução na data grande, na data substancial, e não está pagando unicamente a redução, algo importante para o vista, que na Holanda está em opinião, está em crítica, arriba a governação de Holanda, que, bom, não está unicamente reduzir gasto, pero digo reformar tema não que porta um carga e porta um risco para o presupuesto no futuro. E a maneira que Aruba toma decisão para reformar, por exemplo, o fundo de pensão, nem na Holanda não é assim de extenso e intensivo maneira que nós fazemos em Aruba. Nem na Corsau, nenhuma parte do reino toma a decisão mais grande que nós toma começando de 2018, que vai end long para medio long franchise, sua idade de 55 para 60 e agora para 65, nós praticamente subi a idade de pensão de antenarana de um lapso de 3 anos e meio e 10 anos. Na Holanda, não está tomando mais tempo para fazer esse tipo de reforma na arte, que realmente quer que agora que haja um bom vista de lo qual nós fazemos e de um bom cooperação e deliberação, isso é uma outra coisa que também me espera que eu vou constatar agora vista Aruba, que portanto em outro país não está com um DCD e sindicato, grêmio não está tendo em corante, que a pensão não subir ou que seja a coisa que eu vou cortar se que nós não se sinta luna na larga, mas é pressuposto lá também mas sobre, se você tem algo de pressuposto e depois você vai negociar. Esse é o que eu mesmo que eu avisava, se você tomar decisão, então eu vou vir negociando, não tem sentido. Que bem, é hecho que nós não podemos apoiar o tema aqui, encarando em pressuposto, como ponto não fio, e que nós temos essa crítica de tal posto, nós temos que tal posto, mas nós temos que negociar. E o sentido aqui de responsabilidade para atender com finanças públicas de forma aqui, a gente quer que agora vem pessoa que mente abrir. De parte de Holanda, não pode ter única admiração para o sentido de responsabilidade, mas também o sentido de garantizar sustentabilidade. Sobre agora, por uma passo na assina e não tem draft flag na comunidade, ou bebês não está sustentável. E